Deixa eu falar pra vocês uma coisa, a gente tá aqui separando tudo. Pessoal, vocês gostariam de receber essas coisas pro filho de vocês? Sujo, manchado, calcinha, sutiã, usado, não vamos levar, tá? Então pensem com carinho o que vocês têm que dar, o que vocês gostariam de receber, o que vocês colocariam no filho de vocês também, tá? Cachorro Mordido, siga-nos nas redes sociais.